Construindo um prédio, tá bom, em frente ao Ragazzo. Sabe aquele prédio que tá construindo? O atual? Sim, é, da construtora que eu trabalho. É. Ah, que legal. Agora tem uma... Legal ali. Na Alemanha, né? Sim, Alemanha com a... É. Ali tem a Louisiana. É, ali... Aqui sai de frente com o prédio. Não, tá bom mesmo. É, né? Tá bom. Já tá bom com a Alemanha. É, nossa, que legal. Show de bola, vou saber. Trabalhar, guardar o dinheiro, que eu vou precisar comprar outro pra vender hoje. Pô, lá tá um bom preço, hein? Tá legal lá, né? E é gostoso. Né? Lá tá 200 e... 260. Não, e o bom é o lugar, né? Ali é um lugar bacana. A gente tem ali e tem um shopping na rua, tem um shopping Praça da Moça. Ah, lá em cima que tá fazendo o passo. Isso, é nosso também, o passo. Legal também, é legal. É bem legal. Muito legal. Eu gosto de comprar o seu prêmio. É o saco pra o seu prêmio. É, ele é mais grave. Eu gostei do meu. A minha mãe mora perto, mora ali no Clementino, que passa o Jardim Suíço ali, tem a Carlos Ribeiro, você sobe ali pela rua. Sobe, não, pertinho. Aquele prédio ali vai ficar legal, porque vai ficar pronto já. Ali não tem muito barulho. Não, tem uma história em frente, né? Vai continuar. Até o. Veio atrás, lá, o Marquês. Isso, não, mas tem mais um monte de coisa. Tem o Joaninho, pertinho, que é um mercado grande. Tem... Não, e lá vai ter mercado, sabia? Lá embaixo. Ah, vamos fazer o mercado peral. É. O primeiro andar, o térreo. Ah, mas tipo, o mercado. Vai ser o peralta. Caramba, tá filmando aí. Vai ficar um... Assim, mercado aberto, né? Pra qualquer um. Ai, tá filmando. Tem, ela é legal. Fê, como que para? Legal, porque é legal demais. O que você quer, mano? Só para aí. Eu acho que... Ai, para de um jeito...